Fala pessoal, espero que estejam me escutando bem. Deixa eu abaixar um pouquinho o volume aqui. Espero que estejam me escutando. Depois, por favor, me confirme aí se tá tudo OK, tá? Para não termos problemas técnicos. Muito obrigado. Tá tudo certo aí, pessoal? Muito obrigado a todos aí pela presença. Hoje, tá tudo OK, né? Valeu. Hoje vai ser um tema Curioso, é algo na verdade que eu nunca falei antes, né? Assim, já mencionei, talvez, né, em uma outra ocasião, que eu sou. que eu joguei torneios por correspondência, que para minha surpresa eu virei grande mestre por correspondência, mas eu nunca abordei muito assim, nunca mostrei as partidas, minhas partidas prediletas, nunca. nem mesmo nos cursos da academia, nunca mostrei. O trabalho que eu fiz nessa época, por que, que eu comecei a jogar por correspondência, por que, que eu parei de jogar por correspondência, como que eu analisava as partidas por correspondência, enfim. É, é mais ou menos isso que eu quero mostrar aqui para vocês hoje. Eu acho que é um tema diferente, né? mas que pode ser enriquecedor para quem gosta de xadrez ou para quem tem curiosidade sobre essa modalidade. E aí eu pretendo então falar disso, porque eu comecei, porque eu parei, como eu analisava, curiosidades sobre essa questão do xadrez por correspondência. Vou mostrar para vocês aqui a minha, a minha base de dados, é, como que eu fazia as análises, exatamente, Hélio. O que um, um. Não é que ele ganhava tudo, na verdade. Ele foi número um do mundo, foi campeão mundial também, mas tinha concorrência ali. Você está falando do Van Osteron. Que foi um bilionário holandês que, por sinal, organizava os torneios de é, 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 Mônaco, Amber, ali, que tinha o torneio às cegas e tudo, né? E ele tinha uma máquina ultra potente, dizem, e também, com certeza, os grandes mestres amigos dele ali faziam os lances para ele. Mas a gente vai entrar em mais detalhes aí. Eu já, por exemplo, já vou matar a curiosidade de alguns. Você falou que é o bilionário lá que ganhava os torneios. Para começar, vamos deixar muito claro uma coisa. É, nas, na, nas partidas por correspondência, no, na ICCF, na, né, que é a FIDE por correspondência, é permitido você usar computador. Vamos já de antemão deixar isso bem claro para que vocês entendam. É permitido usar computador, chamar um grande mestre amigo seu, chamar o seu vizinho. É, chamar quem você quiser, entendeu? É tudo permitido, mesmo porque é impossível você evitar isso. Então é uma é um outro prazer, é um uma outro outro tipo de coisa, tá? Se você não gosta de xadrez com o computador, se você fica irritado se o adversário faz o lance do computador, você nunca deve jogar uma partida por correspondência porque isso é inevitável que vá acontecer. Não, exatamente. É, não basta você ter a melhor engine, na verdade, aí teve um, não sei, algum rapaz falou aí, quando eu abordei esse tópico, falou Ah, então virar grande mestre por correspondência é muito fácil, basta você ter uma engine boa. Não, claro que não, né? Todo mundo usa engine, por que, que você vai ganhar? Aliás, quando eu joguei essa modalidade, que foi entre 2007 e 2011, eu jogava com meu notebook mesmo, eu garanto para vocês que praticamente todo mundo que eu enfrentei tinha um computador melhor do que o meu, então não é isso daí que é o diferencial. Enfim, e também não é isso que, é, que vai fazer você jogar ou enfim ou não, tá? É uma dinâmica diferente. Mas vou mostrar para vocês, falar um pouco mais sobre isso daqui a pouco. Primeiro, eu queria mostrar quais foram os torneios que eu joguei, certo? E, e como você pode fazer para baixar a base de dados com todo o meu histórico na, no, nesse, nesse Tornei por correspondência. Eu vou mudar aqui o layout. Vou mudar aqui, pera lá. Deixa eu acrescentar, que eu me esqueci de botar o som aqui nessa parte. <laughs> pera aí, pessoal. O layout tá bom, mas ficou sem som, né? Deixa eu acrescentar aqui. Agora vai teste. Agora acho que foi, né? Eu me esqueci de botar o um microfone nessa tela aqui. Agora voltou. Atenção teste. Acho que agora voltou, né? Me confirme aí. Boa. Bom, se não é que com meu sotaque vocês podem ter dificuldade para leitura labial, né? Mas enfim. Bom, voltando aqui, tá? O que eu tava falando quando cortou completamente aqui o áudio. Eu sou meio meio lerdo para essas coisas ainda, mas um dia eu aprendo. É, que o xadrez por correspondência que pese esse nome bonito, ele já não é mais assim. Isso é um nome que, né? Antes, eu, eu tava dizendo, mesmo porque se fosse para mandar carta, receber carta, etc., para ver se alguém conseguiu fazer a leitura labial, eu provavelmente nem jogaria essa modalidade porque eu sou meio antissocial, eu não gosto nem de mandar, nem nunca gostei nem de mandar, nem de receber carta, e muito menos já tô tentando eliminar até o e-mail da minha vida, entendeu? Então, para pessoas meio reclusas como eu, isso não daria certo. Tá? Eu nunca esqueci a história que meu pai me contava, que quando ele começou a jogar, eu já contei isso antes, mas vou contar de novo. Ele começava, começou a jogar com um padre holandês que morava aqui em São Luís e ensinou todo o pessoal a jogar. E aí ele reunia o pessoal e eles ficavam analisando as partidas por correspondência que ele estava jogando. E aí teve um belo dia, tinha uma partida que estava muito difícil, não tinha jeito, ele ia ter que abandonar. Um belo dia o padre chamou todo mundo e falou que tinha recebido uma carta com uma boa notícia. Vocês não vão imaginar. Sabe aquela partida que a gente estava mal? Aí o cara falou, ah, o que aconteceu? Você teve que abandonar? Não, meu adversário morreu, tá? Ganhamos. Entendeu? Então isso não existe mais. Essa é o... Essa realidade da carta com essas boas dessas notícias bem estranhas para um padre lá, né? Mas tudo bem. Isso não existe mais. Hoje em dia você joga no servidor. Então daqui, ó, ICCF. E ccf.com, esse é o órgão que regula as partidas por correspondência. E você pode ir lá, ver toda, todo o histórico, todo mundo que joga, todas as competições, baixar, enfim. Vamos botar meu nome aqui na parte de procura. Vamos dar um search aqui. Vamos ver o que, que vai rolar aqui. Então, tem o Manuel Leitão, amigo meu de Portugal. Portugal não conheço e temos aqui GM Rafael Leitão famoso Raf Pig 2.592 de rate vamos botar aqui em details aí tá tá aqui os meus torneios aí vamos aqui ó é, eventos vamos lá então eu joguei esses maravilhosos torneios aqui é, ó então tudo começou com esse torneio aqui não esse foi um match que eu joguei ó começou com esse Champions League Group aqui esse foi o primeiro torneio de verdade que eu joguei. É... <laughs> Esperar a seta cair por correspondência. Esse é o primeiro torneio de verdade que eu joguei por correspondência. Então tá aqui, ó, eu tinha esse não é... Eu nem tinha ratio, eu acho, nessa época, eu usei meu em feed da época. Olha, essas partidas que tem D aqui do lado, tá? Então marcados em vermelho. São partidas que realmente você ganhou por tempo. Não sei se o cara morreu, se não. Depois tem que procurar aqui. Realmente não fiquei sabendo assim. O que aconteceu para ele perder, mas aí você consegue baixar as partidas do torneio e tudo isso, né? É, vamos lá. É, aí eu teve, teve um classificatório para o campeonato mundial. Incrivelmente, eu fui bem nesse torneio. É, eu fiquei atrás desse cara que era GM, é, Turkov. E aí fui, ó. Eu ganhei muitas partidas nesse torneio, para um torneio por correspondência, certo? Então, eu ganhei cinco partidas. Todo mundo usa engine, mas eu ganhei cinco partidas. Isso que é uma, um tópico que eu quero comentar com vocês. Como que eu consegui ganhar partidas. E aí eu joguei o campeonato mundial. Tá? Esse 26º campeonato mundial. E foi ganho pelo Ron Langeveld, um jogador holandês. Por sinal, eu tava com problemas na minha partida com ele, mas consegui salvar. E aí, fiquei em terceiro. Vários empates. Ganhei uma porque meu adversário, sei lá, tomara que não tenha sido porque ele morreu, simplesmente porque ele cansou. E ganhei duas mesmo no tabuleiro, tá? E aí você sempre fica, poxa, teve um pessoal que perdeu aqui, né, e você não ganhou do cara, mas enfim, perdeu pelo day e você não ganhou do cara. Enfim, esse é o meu histórico, eu joguei só esses torneios e depois eu parei de jogar. Na verdade, quando terminou esse torneio. Para minha total surpresa, eu recebi uma comunicação oficial aí da federação dizendo que eu tinha recebido o título de Grande Mestre Internacional, coisa que eu nem podia imaginar. Na, por correspondência, existem três títulos: Mestre Internacional, SM, que eu acho que é Senior Master, e Grande Mestre, que é o último. Né? E para minha surpresa, eu ganhei esse título de Grande Mestre aí, é, incrivelmente, certo? Então. Uh exato essas, são essas, esses tópicos que eu vou abordar todo mundo 11 não esses torneios Marco não tem premiação não tem nada a motivação para você jogar é, partidas por correspondência são é, é algo totalmente contrário então eu queria começar falando isso antes de mostrar as partidas que eu acho é, mais interessantes alguns momentos algumas coisas dessas partidas é, por que, que eu comecei a jogar xadrez por correspondência primeiro eu acho assim, é, eu gosto do xadrez não apenas da parte de competição, certo? Eu sempre gostei de pegar uma posição de xadrez e analisar, estar é, tá em contato com o jogo de xadrez, seja analisando da minha cabeça, seja analisando com a engine, seja acompanhando um torneio, certo? Independente da parte puramente competitiva, e eu sentia que nessa época eu estava uh, uh, eu tava fazendo faculdade, tava uma vida que tava um pouco ainda não 100% conectada com os torneios de xadrez, eu tava sentindo falta de ter um pouco disso no meu dia a dia, entendeu? De ter uma tomada de decisão, todo dia ter uma posição para eu fazer um lance, alguma coisa assim. E também eu tinha muita curiosidade de saber como que era essa dinâmica do xadrez correspondência, se realmente era só você botar as partidas no computador ou não, é... se o computador sempre ia dizer os melhores lances ou não. E, enfim, eu tinha todas essas curiosidades e também é, eu sentia que eu precisava melhorar o meu repertório de aberturas, e poucas coisas podem ser tão úteis para você estudar uma abertura quanto você se familiarizar com essas partidas por correspondência. Seja você jogando algo assim, ou você olhando as bases de correspondência, esse tipo de coisa, tá? Então, é, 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 eu estava eu, eu com vontade de conhecer isso, que foi o que eu fiz nesse período. E aí eu conheci o que, que era isso e parei de jogar porque o meu objetivo havia sido cumprido. Basicamente isso. Tá? É, ah, obrigado, vamos dar os likes aí para ajudar. Eu tô no Hall da Fama da, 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 da Federação de Correspondência. É sério isso, Vitor? Nem sabia que tinha um Hall da Fama, mas é, é verdade isso? Bom, então vamos lá. Como que é a dinâmica? Eu estou falando da época que eu jogava, certo? Eu não sei se hoje em dia a Lila vai dizer todos os lances ou não. Em que. Como tá isso? Eu sei que ainda existem torneios, ainda tem. É, é, pessoas ganhando partidas, ok? Então, ainda existe espaço, mas obviamente cada vez mais vai se tornar uma. uma um tipo de evento sufocado pelo computador. Agora, eu tinha algumas regras muito bem estabelecidas é, é, sobre as minhas partidas por correspondência. Primeiro, eu sempre ia jogar alguma abertura que eu estava interessado em aprender, porque eu queria uma utilidade disso para o meu jogo. Segundo, eu nunca, em hipótese alguma, iria ligar o computador antes de decidir qual lance eu jogaria. Se tivesse que, que usar apenas a minha cabeça. Então, por exemplo, meu adversário fazia um lance todas as vezes, antes de ligar o computador e começar uma análise do computador, eu colocava a posição no tabuleiro, pensava, via tudo que eu podia analisar e falava, eu jogo esse lance. Aí eu ia analisar com o computador, o computador me dizia, mostrava algumas coisas, eu voltava e pensava de novo, via se isso mudava a minha decisão ou não. E isso que me fez ganhar várias partidas, porque. Pelo menos naquela época, ainda havia espaço para entendimento de né, ser humano durante as partidas. Certo? Tem o Hall of Fame. Então, olha, vocês vão notar, essa é uma partida que eu joguei de pretas. meu adversário... Deixa eu ver quanto que ele tinha de rating. É... É, esse aqui... 2.265 ele tinha de rating. não. Essa aqui, que partida é essa? Essa eu não peguei... Ah, eu não peguei o rating do meu adversário dessa partida. Não importa. Certo, eu quero só mostrar para vocês como que é a dinâmica, assim, a minha base de dados, esse tipo de coisa. Vocês vão ver que no meu repertório por correspondência, eu, joguei, eu tenho várias aberturas que, na verdade, eu não joguei na minha carreira, porque eu acabei não utilizando as análises, mas eu tinha... É, é, variantes muito bem preparadas, graças a esse trabalho que eu fiz por correspondência, tá? Então, por exemplo, nessa partida, tá, eu joguei, eu ia jogar é, semi-slava, era uma abertura que eu queria jogar de pretas. Meu objetivo era jogar isso aqui, tá? Mas meu adversário jogou essa variante com e3, eu joguei bispo g4 e nessa época eu estudava com o argentino Ruben Felgaia a gente estudava via Skype, né? Então, eu tinha essa linha muito bem preparada aí com ele e resolvi testar na parte da correspondência. Então, vamos ver aqui como que eu fiz para ganhar, ó. Vamos ver também, rapidinho, como que anda a teoria atual dessas variantes. Deixa eu ver se aparece. Aparece aí, né? Vocês estão vendo aí pra gente acompanhar o desenvolvimento da variante modernamente, né? Então, ó. Ele jogou Bispo D2 aqui, vocês podem ver que Bispo D3 é o lance mais jogado. Bispo D2. Aí Bispo D6. Ó, tem uma partida de 2020. Que o Hammer, que é o um norueguês aí amigo do Carlson, joga a D1. Nessa partida, o meu adversário jogou G4. Aí você já vê que é algo que tá meio fora de moda. A última partida importante foi jogada em 2015. Deixa eu ver se o Kasinho 9 jogou meu lance. Não. Kasinho Janov não tá estudando. Não, ah, esse foi um outro jogador. Não está estudando as minhas partidas por correspondência. E eu joguei esse lance B4. Que era o lance que eu tinha estudado com o Felgaia na época. Parece esquisito você mover é, os, a mesma peça duas vezes na abertura, mas, enfim. Xadrez mo moderno. É isso aí. Um rock grande. E aqui, basicamente, eu já estava na minha cabeça. Usando a minha cabeça. para C4. Bispo na C4. E cavalo D5. Aí uma coisa. Deixa eu ver se dá para eu mostrar para vocês aqui. Se vocês conseguem ver é, ou deve estar bem pequeno aí para vocês, né? Mas só para vocês é, é, terem uma ideia do tamanho das minhas análises, apareceu aí para vocês uma tela. Essa é a tela do meu chess base onde estão as análises, né? Então tá bem pequeno, mas só para vocês verem como que é quando chegar no um momento importante. Eu vou mostrar. Essa é a primeira posição que eu comecei a analisar com mais detalhes. Dá para ver aí, né? Certo. Eu não queria muito grande. Se precisar aumentar, eu aumento em algum momento. Então, essa é a primeira posição em que eu comecei a fazer umas análises mais detalhadas. Vocês vão ver que eu analisei aqui e 4, pra ele, que foi o lance que ele jogou. E4, é um lance que eu tava analisando. Rei B1, que normalmente é o lance que eu acho que as brancas devem jogar nesse tipo de posição. E aí começam as minhas análises, tá? bastante extensas aqui, né? Então, em relação a essa batalha homem máquina, é, uma coisa que definitivamente eu aprendi, meu adversário jogou cavalo E4, tá? Eu joguei aqui só para tirar bispo D2, torre D2 e agora roque. Uma coisa que definitivamente eu aprendi sobre xadrez por correspondência, se alguém quisesse aventurar nessa modalidade ou simplesmente sobre estudo do xadrez do computador, pelo menos naquela época, primeiro, Xadrez por correspondência, você não pode jogar abertura ruim, certo? Então, uh, não, não dá pra. Você não pode jogar. Não posso jogar, Stefan, Gambito, Leitão, não posso, tá? Isso não dá certo, xadrez por correspondência. É, xadrez por correspondência, você não pode jogar Gambito contra Gambito Albin, Gambito não sei das quantas, entendeu? Essas coisas malucas. Qualquer Gambito, não precisa ser o meu. Qualquer gambito é muito duvidoso em xadrez por correspondência. Você tem que jogar boas aberturas. Então, essa, como eu disse, foi uma das minhas motivações, porque eu ia ter que estudar a abertura para um nível que se eu não tivesse muito bem estudado, eu não sobrevivia nas partidas, né? Terminei invicto, por sinal, a minha, minha carreira como jogador por correspondência. É, e a outra coisa é... Praticamente todas as partidas que eu ganhei por correspondência, não todas, mas a maioria foram em posições de roques em lados opostos, certo? Não, não, diria, não, algumas, vai. rocks em lados opostos. Essa é uma situação em que realmente o computador se atrapalha muitas vezes. Ele não percebe. Agora talvez isso tenha mudado com o Alpha Zero, Lila Zero, sei lá, eu não sei, assim, eu não, né, eu não sou um expert nisso, mas esse tipo de posição eu consegui explorar. Teoricamente, o meu feeling melhor para avaliação de posições ela aparecia nesse tipo de posição. Então, por exemplo, essa posição, ok? É, é, o, o que acontece? A gente tem uma posição normal, mas um jogador experiente. Ele já pressente que essa posição ela é mais confortável para você jogar de pretas, em que pese qualquer coisa que o computador esteja dizendo. Não sei se para vocês isso é natural ou não, certo? Mas a minha sensação aqui era que a posição já era mais confortável para as pretas na prática, né? Eu já estaria feliz jogando essa posição de pretas, porque eu tenho um plano mais rápido, eu achava, avançando meu peão de ar e criando problemas aqui. Não sei se isso tá claro para vocês. Mas enfim, eu fui capaz de demonstrar isso nessa partida. A posição de rocks em lados opostos. Era onde eu conseguia ganhar nessa época. Meu adversário veio avançando. Eu vim avançando também. Certo? Ó, a quantidade de análise que era feita. Esse lance aqui, H6, por exemplo. O é... que, que eu posso dizer para vocês? O que, que vocês acham dessa jogada H6? Vamos lá. Alguma. Uh, uh, alguma opinião? Esse tipo de lance, H6, por exemplo. É um lance que quem já estudou muito com a máquina. É que nessa posição até que é bom esse lance, ele não é tão ruim. Mas quem já estudou muito posições de siciliana sabe que a máquina adora jogar esse H6 aqui. Que é um lance que eu ficaria muito reticente em fazer. Porque eu gosto de ter a opção de romper em G6 também, normalmente nessas aberturas. Então esse é um lance que já. Provavelmente o cidadão ele foi caindo no conto do vigário da máquina. Eu vim aqui, ó. Ele vem. Olha a quantidade de análise que eu tenho nessa posição para jogar cavalo de 5 F6, ok? Lance 18, ó. Ah, não foi tanto assim, vai. <laughs> mas tudo bem, joguei esse. Vamos ver como que eu ganho essa partida aqui. Meu adversário vem. Também, ele deixou eu abrir o jogo aqui no flanco-dama. Aqui. Ó, cavalo H5. Jogo de máquina às vezes é um pouco estranho. Mas agora, depois de cavalo H5, ele já tem que sacrificar a qualidade. Porque se Dama H2, Dama Tomar G5. Tô aí, então, E4, é rh 8 é E aqui, com o computador ligado, eu sou um monstro pra defender essas posições. Eu já tô ganho aqui. Vou mostrar. É curioso, porque eu não fiz nada de muito especial nessa partida. Foi a minha primeira vitória importante por correspondência. Vamos ver aqui a zona que foi isso aqui, ó. Bom, então, as partidas por correspondência tem um. né, são meio estranhas em algum momento. Mas foi avançando meu peão aqui. Que partida louca, meu Deus. Tudo aqui, tudo calculado. Caramba. Meu adversário vem pelo outro lado. Uma maluquice completa essa partida aqui. Lembra as partidas do FIA, um pouco, né? O rei dele veio, o peão dele veio tentando me dar Marte. Eu vim aqui. Mas aqui, basicamente, ele já tava é, liquidado. Boa noite, Luiz. Obrigado aí pela força pro canal, tá? Muito obrigado pela paciência e pela força. Bom, e aí eu ganhei. Certo? Mas não teve nada demais. Essas essas jogadas mais difíceis, o que acontece é que a máquina vai te assessorando, né? Certo? Você não vai levar mate brutalmente assim, né? O, a parte difícil dessa partida foi a avaliação daquela posição com o de Hawks em lados opostos. Mas ok, aqui começou a minha carreira por correspondência. É, Que partida é essa aqui? Uh, Gordon Anderson... Uh, deixa eu ver que partida ah é que essa parte essa partida aqui é legal essa partida só tem essa maluquice aqui essa essa base de dados que eu baixei vou até tirar aqui porque essa não tem as minhas análises fala nisso aproveitem o jabá aqui da minha coleção de inglesa que está disponível por exemplo olha essa partida aqui curioso é, olha só isso pode usar a engine nas partidas por correspondência. Esse é, um, esse é um mito que eu queria fazer questão de tirar imediatamente. Jogar e usar engine é proibido, obviamente. É uma barbaridade em qualquer torneio de xadrez presencial, certo? Xadrez por correspondência na ICCF. Eu não estou falando em chess.com, eu não estou falando em Game Note, eu não estou falando em sites, eu estou falando na ICCF, que é a Federação Internacional de Xadrez por Correspondência. Ela permite o uso de computadores e todo mundo usa computador, ok? Então é uma dinâmica diferente. Olha essa partida que eu ganho, porque o meu adversário. Essa aqui era a melhor variante para você ganhar a partida correspondência. Ataque, essa variante Moscou, tá? Do, do, da semi-slava. Porque começa aqui uma posição em que você sacrifica um peão e essas são as melhores posições para você ganhar. Então. Variante do peão envenenado na Nidolf. Muita gente ganhava partidas. Essa linha aqui. Toda variante que você sacrificava uma, um, um material a longo prazo. Era uma opção para você ganhar partidas. Tá? E essa eu ganho. Basicamente. Eu uso uma ideia que. Essa, essa variante. Deixa eu ver. Qual que era a ideia que eu usei aqui? Ah, exato. Eu, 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 eu jogo uma ideia que eu tinha visto em alguma outra partida por correspondência. E simplesmente o meu adversário não tem muita chance, ó. Todo esse sacrifício aqui eu tinha tudo analisado na época. tá? Então. É, é, sacrifica, vem. Só que eu tinha tudo analisado, aqui ele já tá perdido. Certo? Então. É, o que acontece? Graças ao meu trabalho para estudar essas partidas por correspondência, tinha algumas poucas variantes que eu tinha muito estudado. Talvez no nível mesmo dos melhores do mundo. Mas algumas pouquíssimas variantes. Porque eu tinha que fazer um estudo animalesco para conseguir jogar essas partidas por correspondência. Então, aqui, ó. Isso aqui, ó, tudo. É, né? Já tá completamente frito aqui com esse rei no meio. Vem. Mostrar aqui, mas isso aqui basicamente ele já tá. Frito no azeite de Dendê aqui. Torre Tomé 6. Aí o brilho. Dama vem. Pá. Bom, essa partida foi boa, né? Assim. Se não fosse uma partida com correspondência, eu estaria bastante orgulhoso. Bom, aí eu tenho 7 mil peões a mais. E, bom, pode abandonar aqui, né? Então, é. Realmente. Quando você fica perdido também, como nessa partida, melhor abandonar, né? Porque você não tem nenhuma chance. É uma dinâmica diferente. Por exemplo, posição de table base, certo? Final teórico de empate, torre bispo contra a torre, que muita gente perde. Partida por correspondência tá lá, table base. Você usa a table base, ninguém erra mais. Então é uma dinâmica diferente. Realmente, xadrez por correspondência, na década de 70, 60, 70, era uma outra coisa. Era uma coisa realmente... Tirando a parte de mandar e ficar recebendo carta, que eu realmente não gostaria, mas uh, seria. Essa parte das análises com a sua própria cabeça é sensacional. Por sinal, um dos motivos assim que me fizeram estudar um pouco mais o xadrez por correspondência, vou dar aqui um, um depoimento interessante, é. Quando eu tive em, em Moscou, de novo essa história, né? Mas tudo bem. No último dia, quando eu estava vindo embora. Da, do meu estudo com o Dvorak, é, que ele me deu um livro de presente. Então, é, exato, aqui no Brasil podia perder por seta por causa das cartas, né? O Dvorak me deu um livro de presente. Eu nunca me esqueci o livro que ele me deu. O livro se chama World Champion at Third Attempt, que é Campeão Mundial na Terceira Tentativa. Esse livro, alguém conhece esse livro ou não? Esse livro foi escrito por um jogador é, russo chamado Gregory Sanakoev. De novo esqueci o bot, aí, né? Tudo bem, consigo, eu não aprendo. Esse livro foi escrito por um jogador chamado Gregory Sanakoev. Esse livro é uma pérola, uma pérola desconhecida, porque esse jogador ele não é conhecido pelos xadristas normais, mas ele foi um grande jogador na época do xadrez por correspondência, raiz das cartas. E eu sou fã de livros de xadrez? Eu sou fã de livros, na verdade, tirando não apenas xadrez, que te transmitem paixão pelo que a pessoa faz. Tem alguns livros que são assim. Por exemplo, nos livros de xadrez, vou dizer alguns, né, que transmitem uma paixão tão absurda que você é incapaz de parar de ler. Minhas 60 partidas, minhas melhores partidas do Bob Fischer, o livro de partidas do tal, um livro do Polugaevski chamado Grandmaster Preparation e esse livro também do Sanakov são exemplos de livros que ele te traz uma paixão que você não consegue parar de ler. E o Sanakoev escreve no livro, mostra como ele analisava as posições, como foi o histórico dele jogando os campeonatos mundiais por correspondência, onde ele errou, onde ele foi, quais foram as melhores partidas, o que ele analisava. Isso é uma coisa fantástica, é uma, é uma tremenda... Você lê aquilo e você fica apaixonado pelo xadrez, certo? E é isso que eu... Muito além de ganhar torneios, de ter um título de grande mestre, que eu nem, né, eu mal sabia que eu ia ter isso, é, o que me atraiu no Xadrez Correspondência era uma forma a mais de me conectar com essa paixão. Muito obrigado aí... Eu não sei pronunciar seu nome, tá? Varelati, Varelati. Muito obrigado pela ajuda ao canal. Então, esse livro também me fez, ainda que eram outros tempos. Certo? Olha só. Por exemplo, essa partida, eu ganhei numa dessas eliminatórias... Eu vou mostrar um momento interessante aqui. Eu vou mostrar as minhas análises. A gente está jogando essa linha do gambito da dama recusado. E tá pá. Chega aqui nessa posição. Aqui começa. Eu jogo esse lance torre de FD1. Eu vou mostrar essa posição aqui para vocês. Vou, vou, vou abrir as minhas análises aqui. Olha lá. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Certo. Então a gente está nessa posição. Eu não, eu, eu não conhecia essa posição especificamente. As minhas únicas lembranças de Gambito da Dama recusado dessa forma que o preto jogou, a variante das trocas com h6 e b6. É, eu, eu me lembrava apenas de, uma, do, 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 de partidas do match Kasparov Beliavsky. Alguém estudou as partidas desse match? Porque o Kasparov é, é, analisa esse match no livro Teste do Tempo, que é um dos meus livros prediletos também, falando em paixão de xadrez, né? Então eu me lembrava mais ou menos disso, mas eu não conhecia a, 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 essa, essa posição especificamente. O nome do jogador é Saná Koev. Saná tá? Se você botar no Google, certamente vai aparecer o nome dele aí e o, e o livro dele, que é extraordinário, assim. É uma... Eu considero... Uma pérola desconhecida. Talvez um dia eu, escre... eu faça um vídeo aqui para o canal. É, livros desconhecidos que todo mundo poderia ler. Alguma coisa assim. Um título mesmo, né? Esse... Eu estou ficando bom nesses títulos mais, né? Engraçados aí, <laughs> para a curiosidade. Então, livros desconhecidos que todo mundo deveria ler. Alguma coisa assim, né? Seria um bom título. Bom, voltando aqui. Depois desse lance C5. Então, é, eu estive... Com essa decisão que lança o jogo de brancos. Então, tudo na, minha, na vida, né, nessa questão do xadrez, tem prós e tem contras. Do mesmo jeito que né, eu vejo com um certo saudosismo é, as, é, essa questão de, poxa, na década de 60 você analisava sem dinheiro, era legal porque era uma batalha de intelecto, sem tanta memória, era uma coisa mais. Mas as coisas mudam e existem paixões diferentes para coisa por exemplo é, os computadores eles não eles não fazem o xadrez menos apaixonante apenas é uma dinâmica diferente por exemplo né eu chegava lá em casa via o lance que o cidadão tinha feito no servidor e aí beleza C5 e aí eu tinha pela frente horas e horas de um trabalho que eu sei que não é para todo mundo nem todo mundo gosta disso tá? Tem muita gente que gosta só de competir, ou gosta de jogar blitz online, ou essa parte mais lúdica. Mas aqui eu estava confrontado com isso. Qual o melhor lance para as brancas nessa posição? E eu era capaz de passar horas analisando, tanto com a minha cabeça quanto com a ajuda do computador, é, horas durante vários dias, simplesmente para saber qual torre eu colocaria em D1 nessa posição. Se era a torre de F ou a torre de A. Tá, eu sei que parece uma coisa assim, ridícula, ou é, que poderia dar sono em muita gente, mas é, eu olha olha a quantidade de análises que eu fiz nessa posição, analisando jogar a jogada torre de AD1, certo? Que não foi o lance que eu fiz, mas ó. Tá? Eu fiz uma quantidade considerável de análises, sem falar o que eu não coloquei aqui várias horas, pensando. É, Sobre o que fazer nessa posição, e por algum motivo que não sei muito bem, eu decidi botar a torre de F. Ok? E aí, desde muito antes do meu adversário jogar, eu já estava analisando essa posição: c4, bispo F5, e agora ele joga g6 nessa posição. Certo? E aqui também. Análises, devo sacrificar em G6 ou não. É uma coisa mais assim, científica, muito mais do que a vontade de você ganhar um torneio ou dizer sou mestre de correspondência. É mais essa. Vamos entender por que, que as brancas têm compensação jogando Biston a G6 aqui. E isso vai te ensinar algo sobre xadrez. Pelo menos era assim que eu via, tá? Então eu gostava muito de fazer esse trabalho. Tá? Essa posição, curiosamente, ao, ao, ao preparar esse o material para mostrar para vocês hoje, eu vi que já isso foi jogado, incrivelmente. Mas depois da minha partida, a minha partida foi a primeira nessa dessa partida aqui e outras duas foram jogadas depois disso. E eu me lembro que eu passei muito tempo aqui analisando se eu sacrificava ou não Paul Murphy me perguntando se eu mexia ou não as peças. Eu fazia um pouco dos dois, porque sinceramente eu não me lembro se nessa época exata eu, eu, eu tava. não sei exatamente que se mexe de direita ou tava, mas uma coisa que eu gostava de fazer. Bom, isso é meio politicamente incorreto, tá? Não vão ficar bravos comigo, especialmente quem... Isso não é uma recomendação de que você deve fazer, certo? Mas, por exemplo, às vezes eu ia lá para algumas aulas de... Na minha faculdade, na época que eu fazia a faculdade, algumas aulas tipo introdução ao estudo do direito, sei lá, um negócio assim. Eu tinha aula de religião também na minha faculdade, umas mas, mas, mas matérias que eu não gostava tanto. Eu levava isso com. Eu falar isso. Bom, tudo bem. Eu, eu imprimia o diagrama da posição que eu queria analisar e colocava ali meio que no meio dos livros, e às vezes eu fingia que eu estava. Uma... tava lendo aqui o livro e na verdade eu tava analisando as minhas partidas correspondência. eu cansei de fazer tá Não é um dos motivos pelos quais eu parei de fazer faculdade provavelmente foi isso e eu ficava analisando e aí eu anotava as variantes que eu tava analisando aí às vezes quando eu voltava de ônibus para casa eu continuava analisando anotava aí depois é, eu sempre tinha que decidir qual lance eu fazia. eu ia fazer antes de analisar o computador isso era religioso eu não ligava o computador antes de ter decidido uma jogada e muitas vezes eu mudava obviamente dependendo do computador eu ia fazer então veja só essa posição que interessante eu aprendi muito sobre esse sacrifício em G6 que é algo que ocorreu várias vezes durante a minha carreira muitas vezes eu tive essa dúvida se uma posição como essa tem tem compensação ou não porque eu tenho três peões, é, eu tenho três peões pela peça, mas para quantos de vocês a compensação das brancas é clara aqui? Porque na minha época nem para o computador era clara essa compensação. Eu não sei, eu, eu sinceramente não liguei hoje em dia, não liguei as super máquinas para saber se elas, o que, que elas acham dessa posição. Mas olha só, essa é uma posição extremamente difícil de avaliar, extremamente. Eu tenho Três peões pela peça, mas eu não tenho ataque de mate, tá? eu não tenho par de bispos, é... certo? É uma, é uma coisa é... extremamente difícil de analisar essa posição aqui. Então, essa foi uma das partidas mais interessantes que eu joguei, porque eu realmente aprendi algo novo com essa partida. Então, ele jogou esse Dame. Opa, perdão. Ele jogou esse dame oito... E aí, eu vim com o cavalo para B5. Ele veio. Aí, eu joguei esse B3. Esse B3 foi uma bomba. E finalmente, eu dei sentido para minha torre em A1. Essa partida aqui, modéstia à parte, eu tenho orgulho dela, porque por correspondência, ganhar essa posição obscura aqui, dando H3. Aí, ele veio. E aí, eu fui ganhar esse final aqui um final. E o cara usando o computador, realmente extremamente difícil essa. É, por exemplo, para quem diz que a compensação com razão você diz, né? A compensação parecia ser o rei, mas veja que eu troquei as damas agora. Eu não consegui evitar a troca de damas. E agora a minha compensação é o quê? Tá? A minha compensação vai ser na forma desses peões monstro e das casas pretas. Mas é extremamente difícil essa partida aqui. Das partidas mais difíceis que eu já joguei. É... isso. F3. A4. E aí, eu ganho com esses peões avançando aqui. Eu diria que essa é uma das melhores partidas da minha carreira. Com certeza. Mas foi jogada numa partida por correspondência, né? Tá, aqui a posição já é muito difícil para ele. Incrivelmente. O peão de C já tá caindo. Agora caiu esse aqui. Eu vou ganhar com esses peões monstro aqui. E aqui. Bom, aí no final o computador ajuda muito, né? Porque ele dificilmente erra, mas olha, olha a minha massa de cinco peões passados aqui. Tá? Então essa, essa partida aqui eu tenho muito orgulho dela. Pá, pá. Eu já recupera o material e aí dois peões a mais. E aí não tem. Aqui não tem mais. Não, não tem erro, tá? Nesse tipo de situação aí não tem erro. Então, é até importante, alguém comentou aqui no chat que eu, que eu, que eu vi. É que... É, exatamente isso que eu quero dizer para vocês existem várias facetas no jogo de xadrez que não apenas a de competição então eu entendo que por exemplo muita gente gosta desse negócio do armagedom ah bateção de pés para definir um competidor um vencedor etc tem essa parte. mas o xadrez ele está aberto a diferentes tipos de prazer que você pode ter tem gente que nem sequer gosta de competir certo eu devo dizer eu vou dizer aqui de coração aberto para vocês que competição no xadrez é a faceta que menos me atrai no xadrez. Eu vou ser muito sincero para vocês. A faceta do xadrez que menos me atrai é a competição. Assim, ser campeão de um torneio. Eu gosto, óbvio, mas é, é, é legal para você ter essa, essa, né, essa adrenalina, mas é a que menos me atrai. Eu prefiro muito mais essa procura por uma. entender uma posição. Ver grandes partidas, acompanhar partidas, tentar entender, ou quando eu jogo uma partida, esse duelo é, é, das minhas ideias contra a, as ideias do meu adversário, muito mais do que simplesmente ganhar ou perder, obviamente eu fico bravo quando eu perco, né? <laughs> né? Isso é óbvio. E fico feliz quando eu ganho uma boa partida. Quando eu ganho uma má partida, eu não fico tão feliz. Mas. E tem essa faceta do xadrez correspondência, tem a faceta das composições artísticas, tá? Eu não vou fazer uma live ou um vídeo sobre isso, que é uma outra coisa, é o mais próximo que o xadrez se aproxima da arte. Isso aqui é mais xadrez científico. E todas essas facetas têm seus atrativos, certo? não o xadrez é muito rico nessas, nessas facetas aí. Você não precisa ser mestre, você não precisa vender sua alma para conseguir um título, né? Como alguns fazem, infelizmente, tá? Alguns da maneira mais suja possível. É, você não precisa ligar o um mendinho quando você joga um torneio online para você dizer que você é um campeão de um torneio de xadrez, para você... É, o que, que isso aí... O que, que isso representa? Você tá maculando algo que pra mim é sagrado, que é o jogo de xadrez, tá? E eu não tô mentindo para vocês, porque se eu tivesse mentindo, por que, que eu teria, entre aspas, perdido meu tempo jogando 5 anos de xadrez por correspondência, coisa que ninguém nem sabe e vocês estão vendo as análises que eu fiz eu não usei essas variantes, eu joguei a 4 nessa partida, Eu longe, nem joga a 4, é simplesmente pelo meu prazer de ver partidas novas de ver posições novas e entender mais o xadrez, essa partida também foi bem legal, esse cidadão é um mestre internacional russo e ele joga a francesa aqui tá, Para os meus amigos aí da francesa, eu ganho uma bela partida aqui numa variante que é pouco jogada, eu vou mostrar só a abertura, não vai dar tempo de mostrar os detalhes. Mas basicamente ele joga essa abertura que, como eu disse, abertura duvidosa nesse. É, nesse. Abertura duvidosa em partida por correspondência é sentença de morte. É, o caso do house eu vi é uma coisa lamentável, né? Assim. Eu vou falar, né? Não dá, eu acho assim, inacreditável, o que que leva alguém a ligar um engine, jogando online já é inacreditável, presencialmente, é uma coisa assim, enfim. Quem joga, quem liga engine para jogar online, eu só posso imaginar o que essa pessoa vai fazer, o que ela pode fazer no dia a dia, entendeu? Porque a prova do caráter dela, ela já deu. Enfim bom eu, ganho, eu jogo esse a4 tudo isso é teórico essa é uma posição bem duvidosa para as pretas e eu acabo ganhando mas eu quero mostrar algumas aqui que eu acho que são mais é, interessantes vamos lá ah essa aqui é muito boa esse jogador é um jogador de algum país desses da ex-yugoslávia e agora eu estou na dúvida mas eu acho que era grande mestre e esse foi um dos meus experimentos mais difíceis porque foi jogado num campeonato oficial, e eu joguei, é, eu queria experimentar diversas variantes da Siciliana, essa partida me deixa particularmente feliz por dois motivos, primeiro, que ganhar de pretas numa partida por correspondência, vocês acabaram de dizer, como que você ganha uma partida por correspondência, deixa eu tirar um pouco aqui para poder fazer o meu jabá, né? depois eu boto de novo, como que você ganha uma partida de pretas se o seu adversário está usando engine? Como que você ganha uma partida de um grande mestre por correspondência? Bom, tá aqui em 2008, não eram os tempos atuais, mas já era computador era brutal já. Eu ganhei de pretas de um grande mestre por correspondência. Então, é, e, e eu fiz um experimento interessante. Eu joguei várias sicilianas. Eu aprendi muito sobre a siciliana nessa época. E meu experimento aqui foi jogar a porque eu sempre tive curiosidade de aprender um pouco mais. para Cheveningen, o FIA, na época era fanático da Cheveningen. E aí eu tinha é, é, vontade de aprender um pouco mais sobre a Cheveningen. E eu falei: vou jogar numa partida por correspondência, porque uma coisa que eu quero treinar, ou que eu quero aprender, é: será que, por exemplo, a Cheveningen é tão ruim? Que o cara vai me ganhar porque eu vou, porque eu joguei a Chevening e ele jogou o ataque queres. Eu vou ter que treinar as minhas habilidades ao máximo aqui, né? Primeiro, eu joguei a Chevening, as cegas, assim, entre aspas. Eu não estudei nenhuma variante. Falei, eu vou jogar a Chevening e se ele jogar o ataque Keres, eu vou pensar que variante eu vou jogar. Eu quero estar nessa situação de pressão porque o meu objetivo não era desportivo, de o meu objetivo era aprender. E aí. Eu escolhi essa variante aqui Até, Aliás, essa partida é muito interessante Porque... Eu não sei porque eu não joguei a Chevening aí depois Entendeu? É, é, eu não, não, não sei porque que eu não joguei Eu fiz um monte de análise nessa posição Eu tenho que, sei lá Entregar as minhas análises para alguém que possa usar aí um dia Porque eu não, nunca usei as minhas análises Aí eu joguei esse H6 Ele vai na variante mais crítica H, Claro, C6 e Torre G1 Hoje em dia, o lance que os jogadores de pretas querem fazer aqui é D5. Vamos ver como tá a teoria disso? É... é, ó. Todo mundo joga. Tá aparecendo aí, né? Todo mundo joga D5 nessa posição aqui. Tá? Mas eu joguei H5 nessa posição. Essa partida aqui, depois vocês podem baixar o PGN lá, então. No. É, justo, sabia que você ia falar isso. Depois vocês podem baixar essa partida lá no site da ICCF, porque pode ser uma arma para vocês. Tá? Isso aqui tudo eu analisei horas e horas para jogar isso aqui. G H5, Cavalo toma H5, mas é, infelizmente o meu adversário ele não jogou a linha mais crítica, que seria bispo G5 aqui. né? Eu torcia para ele jogar, jogar a mais crítica para eu me virar nessa situação. Ele jogou bispo P3. Mesmo assim, olha como eu ganhei dele aqui. Eu jogo a 6. Não, não entendo porque essa linha da Chevening é tida como tão assim. É jogável também. Aí eu vim aqui avançando. Ele tomou. Tá. Aí. f 6. Ah, eu tô nessa posição aqui. É tão ruim isso aqui ou não? Não me parece que seja algo tão ruim para jogar de pretas. Ele jogou aqui Na D4. G2 ele já tá fazendo uns lances pouco harmônicos aqui, né? Vocês sabem que eu prezo muito esse conceito de harmonia, então eu, vocês vão ver nas minhas partidas por correspondência em que pese eu usar a máquina, dificilmente vocês é, vão me ver fazendo um lance que seria absurdo de máquina, assim, aquele lance que você fala, esse lance impossível, não dá, esse lance não dá. Por exemplo, esse lance bispo G2 já é um lance meio estranho que o branco está fazendo. Botou uma torre em G1 e um bispo em G2, né? Os meus lances são mais naturais, normalmente. Ele vem. Dá uma 7 para trocar as damas. Tá? Dama B7 para bater aqui, jogar B4. Todos são lances que, num dia muito inspirado, eu poderia jogar, eventualmente. Eu tomei de peão. Tinha um problema tomar de bispo aqui. E aí. Enfim. Temático depois que o seu adversário, para quem joga essas estruturas de siciliana, aprenda logo isso. Ah, eu joguei muita pique por correspondência. Muita? Nunca perdi. E já ganhei. Então, F5 de pretas nessa estrutura, nunca jogue e 5 enquanto o seu adversário pode pular com o cavalo para D5. O seu recurso é: você joga B4 primeiro, o cavalo sai, aí você joga e 5 Isso é básico da siciliana. Aliás, eu nem joguei, mas vou, quando eu jogar em algum momento, certo? Aí ele jogou esse C4. Olha como ele tá meio torto aqui, né? Eu tomei esse peão. E agora eu jogo E5. E pronto. Já tô. Ele já tá meio perdido aqui. Nem sei explicar exatamente por que, que ele ficou tão mal nessa posição. Mas eu tenho um peão a mais e vou trabalhar. É difícil. Mas olha a posição final que eu consegui. Ah não, pera lá. É porque aqui tá misturado as minhas variantes. Eu não sei direito qual que é a posição final. Vou botar aqui. Olha a posição final dessa partida. Certo? É o triunfo total da minha estratégia. Olha onde o bispo tá. Olha a posição dele, que coisa lamentável. Então também é uma partida que eu tenho muito orgulho porque eu joguei de cidadão de mais de 2500 por correspondência Campeonato Mundial e eu ganhei de pretas de um jeito extremamente convincente, tá? Com esse bispaço aqui em D4, para tirar uma foto dessa posição aqui, né? Se eu fosse uma alma menos evoluída. Aí eu joguei com André Cidadão, eu só quero mostrar essa abertura aqui para vocês. Essa abertura foi uma das que eu mais joguei depois na minha vida, e foi por causa desses torneios por correspondência. Eu virei, entre aspas, um especialista nessa variante aqui. Joguei várias vezes na minha vida, certo? porque graças a essa, essas partidas correspondência eu tive que estudar muito muito essa variante. Ah, essa aqui eu quero mostrar para vocês. Aqui também, ó. Essa posição eu fiquei analisando nessa. Agora eu vou botar aqui a, as minhas análises. Essa posição de abertura, né? Aí eu, cara, jogou, eu tinha que estudar a, a, a abertura. E aí eu fiquei estudando uma das posições críticas nessa época aqui, que era essa pa Como é que era isso? Não, perdão. Perdão, não era isso. É, qual que era a posição crítica? Dance então, C2, B6. Torre. É, caramba, tem tanta análise aqui que, ó. Olha a análise que eu faço para tentar descobrir se bispo A6 é melhor do que bispo B7 nessa posição. Na verdade, posteriormente eu até joguei Bispo B7 nessa posição. Olha Aqui. Lance 10 das pretas. Tá? Tem esse calhamaço de análises para descobrir se Bispo B7 É melhor do Do que Bispo A6 Que tá? eu considerava uma posição crítica No final eu joguei Bispo A6, ele jogou Cavalo E5 Aí Ah, essa posição, B3, Torre C8 E Cavalo C3, era essa que eu queria mostrar para vocês, que eu me lembro Que essa era uma posição super crítica Na época, deixa eu ver quantas partidas Tem aqui E se alguém tá jogando isso recentemente 619 partidas até hoje tem gente que joga isso eu me lembro que nessa época que eu joguei essa era uma posição super crítica aí olha lá quantidade de análise que eu fiz nessa posição certo para decidir exatamente como caramba para decidir como eu ia jogar essa posição olha essa foi, deve ter sido a que eu mais analisei na minha vida nessas partidas correspondentes Ok, então seguimos na análise aqui e aqui finalmente voltamos para a partida, certo? Então é, já já eu termino, Paul Murphy, Aí você pode ir lá para a live do Crico. É, aí essa posição eu realmente aprendi um nível absurdo agora. Eu nunca tive motivação para pegar essa parte, para pegar uma posição dessa e estudar com todos esses detalhes. Mas quando eu jogava por correspondência, eu tinha a motivação porque eu ia ter um feedback imediato. E isso era muito gostoso pra mim. Eu analisar, tá, e ver o que meu adversário achava do outro lado, sabe? Por mais que você esteja usando o computador, você vê, assim, é tipo, você é como se você estivesse mandando as suas análises pro cara, entre aspas, assim, tipo, esse lance aqui é o melhor. Analisa aí com o seu computador. E o cara fala, ah, o melhor que eu encontrei é isso. E vira esse debate científico, entre aspas, né? Então, infelizmente o meu adversário aqui ele não jogou as linhas mais críticas, ele fez um sacrifício de peão um pouco cedo aqui, que eu não entendi muito bem. Ele entregou esse peão. Eu tomo aqui. E aí é, ele faz um sacrifício meio duvidoso aqui. E eu seguro um peão a mais, ele tenta compensação com um par de bispos, mas eu acabo ganhando essa partida, certo? Eu vou mostrar só mais Duas aqui, prometo, tá? Pra gente não é, se alongar muito. É, essa partida, contra um jogador chamado Felipe Schuster, essa me irritou um pouco. Porque eu fazia os meus lances. Foi para mim irritou pra começar porque ele me jogou uma Grunfeld. Já que vocês estão falando de Crico aí na live. Sim, sexta-feira eu tô com Crico lá no torneio, tá? Falando nisso. É, primeiro ele me irritou porque ele jogou uma Grunfeld. Depois ele me irritou porque. É, Todo lance que eu fazia nessa partida, às vezes eu demorava 10 lances. O ritmo de jogo que eu joguei nesse torneio aqui era o seguinte, era Ah, boa, exatamente, professor. O ritmo de jogo era Caramba, agora era... eu acho que era 40 lances, não, 40 dias para 20 lances. Não, 20 lances em 40 dias. Aí quando você fazia o um lance 20, você ganhava mais 40 dias. Eu acho que era isso. Então, <laughs> esse era o controle de tempo, entendeu? Você ganhava, não era tempo do relógio, você ganhava 40 dias. Então, putz, eu ficava, às vezes, o cara o cara fazia um lance, e sei lá, eu tava com prova na faculdade, ou tava meio de saco cheio, de xadrez, ou não sei. Aí, às vezes, eu pego, demorava uma semana pra ir analisar a partida, tá? Não era que eu pegava no mesmo dia. E aí. É... Essa partida que eu estava dizendo me irritou porque eu, eu demorava às vezes 10 dias para mandar um lance, sei lá, 5 dias, 6 dias, e o cara mandava ao toque o primeiro lance do computador. Isso era extremamente irritante para mim, certo? Porque, pô, pensa com a sua cabeça, dava vontade de falar para o cara, imediatamente o primeiro lance do, do computador lá, pá, o cara jogava tipo 6 horas depois, certo? Ah, só complementando, uma outra. Uma outra... É, uma outra inspiração barra fonte para eu começar a jogar mais com a correspondência ou conhecer eu sempre tive curiosidade né é, eu joguei um torneio uma olimpíada em 2000 na Turquia é, e nessa olimpíada jogou um, do, um, um dos jogadores que estava lá era um jogador sueco chamado Ulf Anderson né vocês conhecem esse jogador somos foi um dos grandes jogadores da década de 70 e de 80. E além de ser um grande jogador, é um dos jogadores mais humildes assim, que eu já vi na minha vida, ok? Então ele ficava analisando as partidas às vezes com membros da delegação brasileira. E, eu, e tinha um membro da delegação brasileira meio folclórico ali, é, é, um rapaz do Sul, gente boa também. E aí ele ficava analisando com o Uff. Só que ele era meio otimista, assim, né? Não sei, ele ficava, uf, essa posição não dá para jogar, essa posição aqui. E, uf, ah, interessante, sabe? O super humilde analisando e nunca, quando o cara falava, uf, essa posição não dá, né? A gente ficava rindo depois. E o Uf falava, ah, pode ser, mas e se eu jogar esse lance aqui? Porque eles ficavam analisando juntos as partidas por correspondência que o Uf e Anderson tinha. Então, enquanto o Uf jogava a Olimpíada, ele ia pro lobby do hotel analisar as partidas de correspondência que ele também tava jogando. E aí eu ficava vendo, eu falava, caramba, o Ulf fica analisando as partidas dele e tal. E o Ulf chegou a ser número um do mundo por correspondência. Então, foi uma outra inspiração assim, né? Aí nessa partida, como eu disse, meu adversário entra nessa linha. Aí, qual que é o erro dele? Acho que aqui ele já faz um lance perdedor. Olha só que curioso. É, agora eu não me lembro exatamente qual que é o lance perdedor dele aqui. É, olha só que coisa curiosa isso. Essa variante que ele jogou, depois de cavalo a 6, é, eu já considerava essa posição perdida para ele, de acordo com as minhas análises. E aí você vê a importância de você estar tá muito bem preparado na. Teoria de aberturas quando você... Nas variantes que você escolhe quando você vai jogar. Ou então, tá pronto pra bucha e não se incomodar. É o fato da minha chevininha é duvidosa lá, né? E nessa posição... E olha só qual que é o fator de novo. Como que você ganha por correspondência? É esse rapazinho aqui, né? O computador, ele não vai te dizer muito claramente que H4 é o primeiro lance. Mas você... Ao alimentar as variantes no computador, tem que ir para esse caminho. Eu vou tentar sacrificar. Incidentemente, foi isso que essa pequena revolução que ali, que o Alpha Zero acabou trazendo, porque ele trouxe um xadrez em que o computador sacrifica mais a longo prazo, coisa que não fazia antes, não fazia, por exemplo, nessa época. Então, isso agora provavelmente é mais difícil de explorar, mas naquela época isso, essa revolução não tinha acontecido. Então, ó, bucha nele, H4. Eu vou sacrificar. H5. Cavalo G5. Essa posição ele tá perdida. Ah, tá aqui, ó. Isso eu já sabia na época. 90% de aproveitamento. Essa posição tá perdida já. Não, não tem mais jeito. Aqui ele vai perder 100% das vezes que ele jogar comigo, porque não tem mais. Eu vou jogar um ataque muito brutal. Ele tenta escapar, mas aqui já era. O ataque é fulminante nessa posição. F3, G4. Ele não tem computador do mundo que salve ele agora. Pá, pá, é um ataque brutal. Né? Essas são, é, inclusive, é, eu acho que até hoje esse é um caminho para você utilizar as análises de computador. Ataques é, que, mesmo que o computador defenda, a defesa é difícil na prática se você estiver estudando para colocar problemas, ou mesmo em partidas meio correspondentes, você ainda é capaz de explorar alguma fraqueza aqui, certo? Nessa posição já era, eu sacrifico uma peça. Vem um ataque animal aqui Esse D6 aqui, confesso que Dificilmente eu teria jogado se não fosse Com o computador, mas a ideia é jogar bispo C4 Aqui Toma Toma é, Aqui já tá perdidaço Difícil explicar os lances para vocês Todos aqui, mas acreditem em mim Todos esses lances aqui são bons tá É um massacre é, Ele até conseguiu ficar sem levar mate Mas perdeu material assim, né e aí eu ganho essa partida, vou ter, acabar ganhando um final, assim, né? É, acabo ganhando um, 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 um final. Então, o Vitor, inclusive, pergunta aqui como melhorar o jogo com a iniciativa. Normalmente, Vitor, esse é um conselho que o que me deu. Você melhora o seu jogo com a iniciativa estudando os jogadores que eram fortes com o jogo da iniciativa. Kasparov, é, Stein... Nakamura, esses jogadores são muito fortes com a iniciativa e são bons modelos. Você tem que estudar as partidas dele, deles treinando a tomada de decisão. para encerrar, a minha partida contra esse jogador, muito forte também. Deixa eu ver qual era o rating dele. Ó, 2.530. Eu acho que é grande mestre também. E eu ganho essa do início ao fim, porque eu pego uma abertura, mas num, num jeito diferente aqui. Essa abertura que eu sempre achei meio duvidosa para as pretas. Em que pese o David Bronstein. Em um dos meus livros prediletos, que é o Zurich 53. É, ele ganhou várias partidas de pretas aqui, mas não sei. Eu sempre gostei de jogar de brancas essa posição. E essa é uma que eu ganho apertando meu adversário. Então. É, é, é. Justo te pergunto se eu cheguei a passar no meu atual. Não, não fiz esse trabalho, não. Não fiquei passando no engine de hoje. Seria uma coisa interessante para fazer. Se eu tivesse paciência. Então, olha, eu vou aqui jogando essa estrutura. Tá? Os jogadores de Índia do Rei adoram jogar esse tipo de posição. Eu só deixo um alerta: se o adversário de branco, quem jogar de brancas, jogar com cuidado, com precisão, esse tipo de posição é extremamente difícil de jogar de pretas. Porque você tá aqui travado. É, Ari, infelizmente, não vou poder cumprir essa. Porque eu não perdi nenhuma partida por correspondência. Eu joguei poucas partidas, é verdade, joguei cinco torneios. Mas eu não perdi. Não, por correspondência eu não perdi nenhuma. No canal, ao vivo, já cansei de perder dos mais variados jeitos, mas por correspondência eu nunca perdi. Me aposentei invicto das partidas por correspondência, ok? Então olha essa partida como simplesmente vai ficando ruim pro meu adversário. É uma partida que ilustra a vantagem de espaço também o um computador né? não dava tanta vantagem mas eu tenho espaço tenho par de bispos e essa partida aqui eu gostaria de pensar que eu ganhei alas mislov que é, perdoem essa blasfêmia tá mas é, me lembra um pouco o jeito que ele controlava e a harmonia e f3 parece um lance feio mas depois eu vou organizar a minha estrutura E eu vou melhorando a minha posição olá ganho espaço aqui essa partida é boa do ponto de vista posicional. Meu adversário tenta me atacar. Eu paro o ataque dele. Já já, né? Aqui, fico aqui. Cavalo é 2. Esse é o um lance Smisloviano pra passar o cavalo pra F4. E o cara tá meio sufocado aqui, né? Esse H4 eu gostei também. Sedimentando meu cavalo aqui. Essa partida foi boa, deixa a parte, hein? Ó, ele tá sem contra jogo nenhum. Isso é trágico também por correspondência aqui. Ganho espaço. Vou só no trabalho, só no Totozinho, como eu falava com gemelos. Só no sapatinho, ó. Pá. Ele, ó, já não tem mais lance aqui. O cara foi asfixiado completamente nessa partida. Essa foi também uma das minhas melhores. Aqui, só no sapatinho. Bem, isso. Vamos dobrar Abraço Torres. Essa aqui estava gostosa de jogar. Não, não troco meu par de bispos assim tão fácil. Aí ele resolveu abrir a posição porque, né? A posição tá feia aqui. Pa, hum, pa. Domínio nas casas brancas. Que gostoso isso aqui. Como é bom lembrar as partidas que você ganha. né? Caiu esse peãozinho. Ah, que delícia! Posso mostrar essa partida? Depois vamos ver de novo. Vamos rever essa partida aqui. Depois vamos fazer passar ela todinha mais bem devagar. Cada lance. Olha aqui, olha que belo. Olha esse bispo vindo. Meu Deus, que coisa deliciosa. Vem, isso, vem. Ó meu par de bispos, isso. Tenta o um contra-jogo aqui, desesperado. Está melhor do que abandono. Vamos avançar meus peãozinhos. Ah, pena que eu tive que entregar meu par de bispos. Caramba. E aí veio aqui. Essa aqui ele abandonou de desgosto mesmo. Porque ele abandonou nessa posição. Nem sei bem por que ele abandonou aqui. Ah, porque eu vou dar marcha aqui na coluna. Eu tenho uma dama vindo para B2, por exemplo, aqui. Essa aqui ele abandonou de desgosto, realmente. Tipo, dama a tomar 5, dama B2 aqui, ameaçando o mate, ameaçando tudo. Essa foi só no Totozinho, só na muñeca como o Alonso Sapata gostava de dizer, né? Era, era a partida que o Sapata. O Zapata é o grande mestre colombiano, gente finíssima, divertida. E aí ele jogava na equipe de americana ali, a gente ficava na mão molecagem. Aí quando ele gravava uma partida assim, ele chegava depois e falava. Ai, tá doendo, tá doendo a minha munheca de tanto apertar meu adversário <laughs> alguém faz uma massagem, por favor ele chegava assim no, no hotel por favor, hoje eu preciso de massagem Zé Alberto, Zé Alberto, pede uma massagem aqui, tá doendo muito a minha munheca essa foi o máximo que eu cheguei nisso daí, tá, essa foi deliciosa aí tem até mais partidas aí, pessoal eu ganhei algumas partidas boas mas enfim é uma história diferente imagina aí nos canais do YouTube ninguém fala muito sobre xadrez por correspondência e é, e é algo que fez parte da minha vida eu parei de jogar porque eu achei que eu tinha já é, entendido e cumprido aí o que eu tinha até parei com esse título de grande mestre eu parei nem sem nem saber que eu tinha virado grande mestre depois que eu fui entender eu já tinha tomado a decisão mas é que já tinha perdido um pouco o encanto para mim, eu já tava cansado um pouco de todo esse trabalho de analisar muitas horas para saber se você bota a torre de A ou a torre de F em D1. Já tava num outro momento da minha vida, que isso já não tava assim, então, entendeu? Já tinha passado essa fase. Mas é, é uma coisa interessante. Até hoje eu acompanho é, as bases por correspondência, especialmente pra saber as variantes ali, porque são partidas praticamente sem erro mas o que eu queria dizer para vocês, eu queria dar duas, duas mensagens finais. Essa, nem toda a história precisa de uma moral, mas é, se puder ter uma, uma moral entre aspas nessa live, é primeiro é, sinceramente é uma uma mensagem de paixão pelo xadrez, porque eu só fiz isso e eu só jogava partidas por correspondência porque eu amo jogar xadrez, Não, é, não é nem jogar, eu amo analisar, pensar, eu amo ver uma posição de xadrez e, e, e decidir que lance eu jogaria, e depois ver com o computador e ver se o computador é, é, concorda ou discorda ou o que que eu errei. Eu amo esse processo de análise, entendeu? Tudo isso muito mais do que questão de competição. E a outra mensagem que eu queria deixar para vocês é a sugestão do livro do Sanakoev, repito, World Champion at The Third Attempt, campeão mundial, na terceira tentativa. Esse livro é uma pérola desconhecida, é uma mensagem também de amor ao xadrez e vale muito a pena se você entender o que está escrito, porque o livro, mais do que as variantes, você tem que entender o que está escrito. É uma paixão pelo xadrez que está ali, tá? Cidadão na época da Guerra Fria, daquelas privações todas, tá? Então ele. Você vê que o xadrez era a paixão dele, e o xadrez cumprindo uma das funções, não apenas do xadrez, mas da arte, com música, enfim, qualquer é, expressão artística, que é o xadrez fazer você esquecer as agruras da vida e ter algo que é o seu refúgio particular, certo? Algo que faz você. Né? passar horas ali sem, sem se lembrar do que está acontecendo, sem lembrar que você tem, não tem dinheiro para pagar uma conta, sem lembrar que você está com problemas com a esposa, ou teve problemas com o seu pai, com o seu irmão, ou problemas assim que quer que seja, que você está doente, que, sei lá o que seja, o xadrez é sempre esse refúgio que nos dá forças, entendeu? E isso fica muito claro nesse livro, se você tiver esse amor pelo xadrez. Por isso que xadrez, para mim, é algo sagrado, e eu fico profundamente magoado e irritado todas as vezes que eu vejo questão de acusação de trapaça no xadrez, seja online, seja presencial, porque isso é desrespeito a algo que é sagrado na minha opinião. É isso, pessoal. Muito obrigado a todos pela paciência. Passei um pouco do horário aqui. Agora vocês já podem ir lá pra live do Crico, mandem um abraço para ele, que eu já tô com saudades dele, essa voz sexy do, e dessa barbinha sexy dele, mas sexta-feira, felizmente, vou estar tá observando né, essa beleza armêna, armênia exótica na minha frente, novamente. Muito obrigado a todos e a gente se vê na próxima segunda. Valeu, pessoal, um abraço a todos aí, tchau, tchau. Um abraço. Eu falo aqui com vocês no chat, pessoal. Deixa o um like aí, tá? Um abraço.